Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sandcorder. Escaneando agora. Tenha uma viagem agradável. Partícula de Deus que permeia toda a existência. Ah, então foi você que meteu ele nessa bomba. Ferida, mas não derrotada. Ouvi direito. Bridget Strand morreu? A última presidente da América, morta e queimada. E agora a menininha que vai ocupar o lugar da mamãe. Mas nem fudendo. Ela não serve pra política, não é mesmo? Relaxa. Eu vou achar... e cuidar muito bem dela. Olha, eu acabei entendendo a verdade sobre o Death Stranding. Novatinhas não sabem de porra nenhuma. A menina, por exemplo, ela não é como a gente. Ela não curte Dooms. Ela curte mais destruições em massa. Uma entidade de extinção. Ai, ninguém quer se conectar comigo por causa do meu aperto de mão. Ainda bem que eu tenho uma boa conexão com o outro lado. E a você? Você não é uma ponte. Quanto a mim, eu tô ligado a tudo. A esse mundo, aquele mundo e a nossa linda anjinha da morte. Sozinha de nada em toda essa merda já era. Mas e aí? Vai continuar esmurrando ponta de faca? Não era isso que o heróizinho queria tanto? O fim do jogo. Segundo a avaliação de danos, uma única obliteração acabaria com Port Knot City. Se uma EP tiver contato com um civil, vai ser o fim. Isso não vai rolar.
Você tem que dar um jeito na IP agora.
Você é demais, Sam. A Emily tá te esperando no oeste. Agora vai pro bar. Tá pronto. Leve os suprimentos pra Lake North City. Esse é só o começo.